E aí, salve, salve, galera, família dos Fritos, eu sou o Rafa. E é isso aí, família, hoje eu tô aqui pra mostrar mais uma festa pra vocês. Hoje eu tô aqui pra apresentar pra vocês a festa Pandora Box. Essa festa Pandora Box é uma festa que é muito especial, porque além de ser uma festa PVT, ela é uma festa aí que é organizada pela nossa amiga Dani, que é mais uma integrante aí dessa família enorme, que é a família dos Fritos. E além da Dani, tem também o nosso amigo Jé, que também é um outro integrante dessa família enorme, que é a família dos Fritos. Ele, além de ser organizador da festa, é um dos DJs lá da festa da Pandora Box. Além, é lógico, de toda a família deles, amigos, parentes. É uma verdadeira festa de família, uma festa aí da família Pandora. E a gente da família dos Fritos só tem a agradecer por estar sendo incluído nessa festa. Então é isso aí, família. Agora vamos assistir aí o que rolou, o que aconteceu aí nessa festa, na festa Pandora Box, que foi um baita festão, um verdadeiro baile rave. Galera, como de costume, agradecer aí você que está inscrito no canal, que está curtindo, comentando, compartilhando os vídeos, dando aquela força para o canal estar tá sempre crescendo. Que é isso aí, família. Todo mundo junto. Quanto mais o canal cresce, melhores são as coberturas dos festivais aí que a gente vai estar tá trazendo aqui para vocês. E você aí que está conhecendo nosso canal agora, através desse vídeo, então já não perde tempo, se inscreve no canal, comenta, compartilha com os amigos, dá like. Vamos fazer parte aí dessa família. Família Los Fritos, é isso aí. Todo mundo junto. Agora com vocês, Pandora Box. Só vamos.
times.